Desde que eu fiz a bariátrica, eu tenho constantemente vindo a perder peso. E, nomeadamente, aqui a nível de rosto, também se nota que fiquei mais magro, não é? A nível de pescoço também, e como não tenho um pescoço tão gordo, tão largo, a forma de eu dormir agora é um bocadinho mais fácil. Eu não sei se ressono, se não ressono, se continuo com a apneia de sono ou não, mas o que é certo é que volta e meia eu tenho dormido sem o CPAP, que é o aparelhozinho para respirar durante a noite, não é? E esta máscara fantástica que, quando eu coloco, pareço um astronauta, não é? Portanto, todas as noites, devido ao meu peso, eu dormia assim com isto, não é? Fantásticos! Faz este barulhinho, de vez em quando, eu tenho que falar assim porque sai o ar todo pela boca. De vez em quando o gajo acorda de noite com esta merda a deitar ar por aqui fora. Uma data de coisas que acontecem. Mas a partir de hoje, aquilo que eu vou fazer é eliminar esta brincadeira. Já há muitos anos que eu utilizo este aparelho, é este matacão, não é? É este que manda o ar para o meu nariz. E não sei há quantos anos é que eu utilizo isto, mas talvez mais de 10 anos. Garantidamente mais de 10 anos. Vou experimentar aí umas noites seguidas sem este aparelho. O CPAP tem este cartãozinho aqui dentro, com este chip, que é o que dá toda a informação de todo o sono enquanto eu estou a dormir. E que registra também todas as apneias que eu tenho por minuto. A partir de agora não vai haver registro de nada, porque eu não vou utilizar o aparelho para dormir, mas de qualquer das formas eu vou analisando e vou vendo dia após dia, ver como é que eu vou reagindo, não é? Vou ver se tenho sono durante o dia, porque quando tinha apneia e dormia sem o CPAP, companheiros, era uma soneira tremenda o dia todo e estava extremamente cansado. Vou ver como é que o meu corpo reage e realmente saber se esta perda de 25 kg, mais coisa, menos coisa, se adiantou alguma coisa. Eu pessoalmente noto o pescoço mais magro e pessoas, por exemplo, com o pescoço magro não têm apneia de sono, não costumam ter apneia de sono. Regra geral, só pessoas mais gordinhas ou gordas é que têm apneia de sono. Como o pescoço está mais magro, companheiros, vou guardar a maquineta, ponto final. E claro, embora fosse uma questão de saúde, eu prefiro muito mais e de longe ver a minha mesinha de cabeceira assim, com este aspecto um bocadinho mais clean, mais limpo, sem aquele trabunco aqui. Mas pronto, foi o que teve de ser. Agora está assim, está fixe. Espalha na cama, meu. Acordei, eram 5 da manhã, todo transpirado, estive com pesadelos um monte de tempo, estava bué de nervoso, bué de ansioso, sei lá,
como é que se diz, meu, estava bué coiso, deu para entender. Fui dar uma mija a ver se passava, deitei-me, andei de um lado para o outro, de um lado para o outro e nada. Saudades! E não terá sido por não ter dormido com a máscara? Não me parece. Eu penso que não será a falta da máquina, porque já tenho tido pesadelos e há relativamente pouco tempo e estava a dormir com a máscara, portanto, penso que não será por aí. Agora, aproveitei e vim tirar umas fotos. Eu não sei muito bem ler a luz, não sei se está uma luz boa ou uma luz má, mas decidi sair da cama. Olha, vamos fazer umas fotos. Olha, frutas, é! Ora, já abriu. Há bocadinho estive aqui de carro, trazia a minha câmara fotográfica, mas isto estava fechado. Deve de abrir às 9, digo eu. Bem, vou deixar aqui, vou fazer a minha caminhadazita, como é habitual, e a gente já fala. E então, andei por aí, fui dar uma voltinha, aos sítios onde eu gosto, levei a câmara fotográfica, e estive a bater umas chapas. Tive um encontro imediato com um cãozinho. Tenta. Tenta. Bota o gajo dos carros. Até um pequenino. És um pequenino ou uma pequenina? Deixa ver. Que foi? Tu queres vir para aqui? É? Eu tenho uma nina em casa. Vai-me já no pneu. Estive a fazer umas festinhas e depois, quando cheguei a casa, a nina estava doida, doida, a cheirar as minhas pernas. E depois tive outro contacto imediato, mas não filmei, com um cavalo. Aproximei-me dele, devagarinho e tal. E ele lá foi respeitando também o meu espaço, foi muito meu amigo e deixou-me tirar umas fotografias. E aquela má sensação do pesadelo tem um propósito. É, eu estava muito, muito inquieto e depois, mais tarde, vim-me a perceber porquê. Isto é a chamada telepatia, aquele feelingzinho que alguma coisa não estava bem com a minha pequenita, porque eu tive um pesadelo com ela. É, por norma, quando sonho com a minha pequenita, por mais estúpido ou ridículo que pareça, é quase sempre pesadelos. Pá, não entendo. Mas desta vez foi aquele feeling, algo não estava a bater certo com a minha pequenita. Yeah. E pronto, ela está bem, mas teve aí um percalçozito, um bocadito complicado, mas está tudo fixe. Isto é amor de verdade, isto é amor verdadeiro.
vou desmistificar isto, está bem? A minha vida é uma merda. A coisa mais interessante, mais fascinante e excitante que me aconteceu hoje foi fazer um time-lapse a uma lesma. Este vídeo poderia-se chamar O Despertar da Lesma. As aventuras insólitas de uma lesma. Ou podia-se chamar também A Lesma Gosmenta. Mas não. Eu decidi dar um nome completamente diferente neste vídeo. A verdade, meus caros amigos, é que a minha vida é muito menos interessante que uma lesma. Eu acho que na real, quer dizer, na minha realidade, eu acho que a malta que vem cá a ver os meus vídeos não vem pelos títulos, não vem à procura de explicações específicas sobre um determinado assunto, porque eu não consigo fazer isso. Se calhar falo de uma forma muito rápida, muito concisa, olha isto e está feito. Acho que essa merda nunca aconteceu. Deve ter para aí um ou dois vídeos no meio destes 500 e tal, e tais vídeos que eu fiz, deve de haver para aí um ou dois vídeos assim, mais objetivos. O resto é o meu dia-a-dia, os meus pensamentos, os meus devaneios, algumas fotografias, uma boca para aqui, uma boca para lá, e that's it. Ora bem, 10 e 11, assim como quem não quer a coisa, deixa-me cá ver quantos passinhos é que eu dei aqui. Tinha 180, não caminhei nada, 3820, mais de metade daquilo que eu me proponho a caminhar está feito, que neste caso, neste programa, são 6000 passos, ok? Não está mal, 3800, está bom. Olha, recebi agora um comentário ao meu último vídeo que diz: uma dinâmica um bocado diferente, mas com a mesma qualidade e conteúdo. Outsider, abraço, tudo bom. Do Moto Pereira 79. Epá. E pronto, basicamente é isto que eu gosto de fazer, ter dinâmicas diferentes e assuntos de... são os meus pensamentos, companheiros. Só isso. Olha, limpinha. Está bonita, não está? Eu trouxe a máquina fotográfica comigo e trouxe, mudei de lente, na vez de andar com a grande angular, trouxe uma 24-240 para captar cenas mais ao longe. Mas, pá, o que há aqui no bocequinho? Basicamente são patos. Patos nos lagos, patos fora dos lagos, se é que me faço entender. É só patos aqui. Isso é, pá, mas patos, meu, fotografar patos. Acabei por não fotografar nada. Quá, quá, pato. E a verdade também é uma, companheiros, eu também não queria estar a empanturrar este vídeo cheio de fotografias, não é? Porque já tive aí vídeos com bastantes fotografias, deu bastante trabalho e a nível de visualizações não foi nada de especial. Embora eu não esteja à procura de visualizações, mas é claro que eu depois analiso, não é? Há títulos que são bastante chamativos e a malta está-se a cagar, e há outras, sei lá, há imagens do vídeo que eu trabalho as imagens da melhor forma possível e não traz ninguém. Há outras imagens que eu nem sequer faço nada, nem posto nada, é thumbnail que sai naturalmente do YouTube. E epá, há vídeos mais curtos que têm menos visualizações, há vídeos muito longos que têm muitas visualizações, depois há vídeos longos que têm poucas visualizações. Epá, é sempre um tiro no escuro.
e não me parece que para o dia de hoje haja mais fotografias. Eu passei agora em casa, lembrei-me de uma coisa, deixei a câmara fotográfica em casa para não estar a levar e não sei o quê, e sou capaz de ir comprar, pá, uma sweatshirt, meu. Embora eu acho que não dá para ver muito bem, mas ela é preta, não é? Tem que ser preta, mas está a ficar já toda coçada, está a ficar com tons avermelhados e não sei o quê, não sei se dá para notar ou não, e pá, estão largas, não é? Eu tenho duas ou três sweatshirts destas, iguais, que eu adoro vestir roupa igual, e acho que está na hora, meu, está na hora de comprar algo mais pequeno. Eu já podia ter tratado disso quando estive na Decathlon em Ovar, mas era só calças, agora as calças que eu comprei são 2XL, eu acho, não tenho a certeza, mas acho que estão um bocado largas, mas pronto, vou ver se consigo uma cena diferente, quer dizer, igual a esta, mas mais pequena. E como o tempo também está assim a ameaçar chover, e eu não devo ir para muito longe de moto para tirar fotografias, até porque não tenho a mínima ideia por onde é que poderei ir, pá, e não me apetece estar a pensar muito nisso. E para ser sincero, também acho que neste momento a inspiração para tirar fotografias foi por água abaixo. Depois daquela lesma a fazer o time-lapse, pá, perdi a tesão toda. E a mim não me apetecia nada estar a gastar dinheiro, meu. Agora olha, com a porcaria da roupa, é só destrocar. Está bem que eu vou a coisas baratas, meu. Mas é 20 aqui, 20 acolá, mais 10 aqui, mais 15 acolá, mais 30 ali. É uma pipa de mal. Vocês sabem como é que é, não sabem? Pois é. Cenas engraçadas que o outsider apanha, não é? Casal boss, toda fodida, mas um cadeado do caralho para prender o cão. Parece um bulldog. O capacete está solto. Portanto, o capacete que se foda, não levem a mota. Eu acho que o capacete vale mais do que a mota. Não sei. Estou só a dizer. E a matrícula é FU de fuck you. Tá bom. O que há é isto, não é? Está bastante largo. Impecável. Mais justinho. Não está tão largo. Pá. Está top. Olha aí a pança. Ainda tem pança. Ainda tem aqui um papinho, não é? Mas está top. E por 20 euros, categoria. E olha a diferença da cor. Aqui já está todo desbotado, meu. Eu já tenho este casaco também há muitos anos. Go to man! Go to... Então lá se foram as réplicas originais com o caralho, não é? E agora, pá? Que réplicas é que um gajo vai vender? Falsificadas? Isso é estúpido! Eu se calhar devia estar a fazer esta parte do vídeo todo maquiado, todo borrado, todo cagado, com a cara cheia de base, cimento, argamassa, betume ou leite de qualquer coisa, não é? É assim de repente, ok? Mas muito de repente é só o meu pensamento. Ora, uma mala, 300 euros, contrafeita, quer dizer, falsa. Não, peraí,
3.000 euros por uma mala. Uma mala? É caro. Opinião pessoal. 300 euros pela mesma mala. Uma mala. Que é falsa. 300 euros é caríssimo, meu. Mas isto sou eu, não é? Agora, mesmo assim, prefiro uma caneca original, mesmo que não sirva para beber. Deu para entender? Agora eu questiono. Perguntas feitas a outsider, não é? Como só eu sei fazer. Quanto é que custará ser labrego ou labrega? Porque isso tem um custo. Tem um custo. Ser labrego ou labrega tem um custo. E, na minha opinião, eu acho que não deve ser nada barato. Eu acho que deve ser uma coisa tipo ignorância. A ignorância tem uma cara muito feia, não é? Não é o que costuma dizer? Eu acho que o ser labrega, epá, deve ser pior. Acho que deve ser pior. Mas já dizia o Teixeirinha, eu é só com a minha. Portanto, cada um com a sua, não é? É isso. Há sensivelmente 22, 23 anos atrás, estava eu a tirar o curso de cabeleireiro no Porto. E eu pensei, epá, nem vou mexer no cabelo, nem madeixas, nem cores, nem nada, nada, não vou fazer nada. Já usava brincos na altura e havia malta que já me chamava de paneleiro para cima e merdas de género. Tranquilo. E eu pensei, epá, não, então cabeleireiro rima com paneleiro, não é? E isto era a minha ideia. Pronto. E claro, nunca quis mexer no cabelo. Mas certo dia estava eu, uma sexta-feira, com barba um bocadito grande, e pensei, olha, então e se eu descolorasse a barba? Quer dizer, não queria mexer no cabelo, mas ia descolorar a barba, não era? Pronto. Estão a perceber a ideia, então? É, esquisitinho do caralho. E assim foi. Pá, é claro que, a nível de experiência, foi terrível. Porque a descoloração leva amoníaco e uma carrada de produtos químicos, e aquilo para descolorar o bigode e barba, um gajo está a respirar o amoníaco. E é mau para caralho. Muito mau. Para além de que arde, que é uma coisa medonha. Mas tudo bem. Lá fiz isso, descolorei a barba, ficou bem descolorada, estive para aí 2 horas a descolorar a barba e aquilo ficou top. Claro que quando entrei no comboio, aliás, nem precisei de entrar no comboio, a caminho do comboio, toda a malta olhava para mim. Mas o que é certo é que eu gostei do aspecto da barba loira, meia platinada, meia esbranquiçada. Achei imensa piada aquilo. Claro que aquilo dá, por exemplo, para andar tipo uma semana, depois um gajo tem que rapar e não sei o quê, por aí fora. Mas, às custas disso, um dia decidi, falei com a monitora e disse, olha, como é que é? Descoloramos aqui o cabelo todo? Mas tu queres, Joel? É, vamos experimentar, porque não, não é? Pronto. E então comecei a descolorar o cabelo. Na altura, eu utilizava um corte chamado boxer. É francês. Boxer francês. Que era o corte em cima quadrado e quadrado.
tudo linhas a direito. Eu acho que o Jean-Claude Van Damme utilizava assim o cabelo. Dentro dessa onda. Completamente quadrado. Não, não tenho fotos disso. E achava imensa piada. É claro que por onde eu passava, toda a gente olhava. Estamos a falar há 22, 23 anos atrás. E andei assim durante quase praticamente todo o curso de cabeleireiro. Uma vez rapava tudo a pente zero, depois deixava crescer um bocado, rapava dos lados, deixava um bocado mais comprido em cima, mas sempre na onda do descolorado. Mas bem descolorado, sempre para os tons dourados platinados. E claro, com o passar do tempo, as coisas pegam moda, certo? O que é que acontece? Começo a ver gajos com o cabelo descolorado, mas muito mal descolorado, porque é preciso tempo, paciência, dinheiro e essas merdas todas. E eu comecei a ver gajos com o cabelo todo fodido, tipo amarelo pintainho, amarelo tipo ferrugem, quer dizer, amarelo tipo ferrugem é um bocado estranho, mas foda-se, siga. Assim, amarelos muito, muito, muito feios. E eu pensei, foda-se, eu não quero pertencer a este rol, meu. Eu não quero estar dentro deste grupo. Isto não sou eu, pá, não quero. E então deixei, pura e simplesmente, de descolorir o cabelo. Ou descolorar o cabelo. E para mim acontece o mesmo com produtos que são originais, não é? Pá, se eu tenho um guito, compro. Agora, ir buscar réplicas e caras, não. Réplicas, tudo bem. Eu concordo, meu. Concordo. Agora, é um bocado difícil de aceitar que um gajo que trabalha na feira tenha um Rolex verdadeiro. Isto reflete-se um bocado naquela malta que ganha o ordenado mínimo e anda com roupa de marca, marca A, B, C, D. Tudo contrafeito. Não é sinónimo de status, nem de qualidade, nem nada disso. Pá, na minha opinião, são apenas labregos. E sim, assistia muita gente dentro desse rol. Portanto, eu sei do que é que estou a falar. Não. Nada contra, até porque, o dinheiro deles, eles fazem o que eles quiserem, obviamente. Mas os pensamentos são meus, as ideias são minhas e eu digo a merda que eu quero pela puta da boca fora. Só isso. Resumindo e concluindo, isto tem que ter uma conclusão. Não tem. Mas é fixe. Hoje em dia, qualquer um pode ter qualquer coisa, ou através de empréstimos, em cima de empréstimos, em cima de empréstimos, seja lá como for, meu. Ou seja roubado, ou seja emprestado, ou seja alugado, whatever, os meus estrangeirismos, qualquer um pode ter qualquer coisa. Ai, tal, se calhar não devias opinar e coisa e não sei o quê, porque as pessoas são como são. Pronto, tranquilo, e eu acho piada esta merda, ok? Eu sinto-me muito contente e sinto-me bem por não estar enfiado nesse rol de... Vocês entenderam? Ou não? Não sei. Vá, uma coisa é certa. Vocês não pagam as minhas contas. Mas eu também de certeza que não pago as vossas. Vamos mudar de disco. Está tudo, companheiro. Bonita a moto, meu. Bonita. Se fosse preta, vou mudar o disco porque não me apetece falar mais. Túnel! Uhul! Então, fui fazer mais uma caminhada agora da parte da tarde. Fui, acho que deu para reconhecer ali os passadiços de Desmoriz, na barrinha de Desmoriz. E isto porquê? Porque, pá, eu estou assim
um bocadito motivado para as minhas caminhadas e mexer-me mais um bocado, para além de estar sempre sentado em frente ao computador ou deitado na cama, que eu gosto bastante, bastante mesmo. Mas o que é que acontece? Ah, companheiros, eu fui fazer a bariátrica, tipo naquela, olha, pronto, está bem, vou lá fazer isso, vou perder a barriga, que eu não me lembro de como é que era o meu corpo sem barriga, e porque é de borla, pronto, vou andar aí para aí meio ano a fazer exames médicos, e depois vou à faca, mas dão-me a injeçãozinha para eu não sentir nada, e depois acordo e faço a recuperação disto mais ou menos, olha, e desimerda-te. Pronto, está-se bem? Está-se bem, siga para a frente. E nunca fiquei assim com grandes expectativas. Não, não, por acaso não. Agora, depois da operação, depois das primeiras duas semanas, de ter visto que em duas semanas perdi 14 quilos, e eu pensei assim, isto vai fazer aqui se calhar um efeito do caraças, mas tudo bem na mesma. E embora a malta já notasse que eu estava mais magro, eu não notava isso. É claro que agora, ao fim de 2 meses e meio e com quase 30 quilos perdidos, perdi 27 quilos, eu olho para baixo e disse, olha a minha pila! Malta, eu fiquei tipo, ui, um gajo faz a operação ao estômago e a piroca cresce, essa merda é altamente. Não foi isso que aconteceu, como devem calcular, não é? A barriga encolhe e tu consegues olhar para baixo e vês a gaita. E aí, foda-se, eu já não te vi a bué. E digo-vos, tinha bué de saudades, tinha bué de saudades dela. E então, com esta brincadeira de comprar umas calcitas de fato treino, umas sweatshirts, umas calças de ganga, saber que já consigo vestir os blusões da Yardley, ora bem, isto não é permitido, não, vou lá abaixo, não é permitido virar aqui à direita porque tem linha contínua, e às vezes a polícia costuma estar ali, e isto não era normal, a malta podia chegar ali e virar à esquerda, agora é que fizeram aqui a rotunda e um gajo tem que vir cá abaixo, vocês entenderam, não entenderam? E os casacos já me servem, quando eu descobri que o casaco da Yardley era um L, e disse, não pode ser, meu, não pode ser, porque eu nunca vesti um L na minha vida. Está bem que aquilo é tamanho americano, e o L dos americanos é tipo 2XL para nós, mais coisa menos coisa. Onde é que eu quero chegar com isto? Eu comecei a vestir as calças, a vestir aqui o casaco, olhar de lado, perfil para os espelhos, epá, já não tenho tanta barriga, nem nada que se pareça. E começou a vir aquele gostinho. Estão a ver? Não sei se faz sentido. É cão. Estão a ver? E então eu estou assim um bocadito mais empenhado e sempre que posso vou fazer uma caminhadazita. E por enquanto é isto que eu estou a fazer. Estou entusiasmado. Epá, estou um bocadinho, meu. Estou um bocadinho. Só agora é que se calhar caiu a ficha, tipo, olha, fizeste uma bariátrica, já perdestes quase 30 quilos, já estás a comprar roupa nova e isto está a dar resultado. Yeah, é nice. Ainda funciona, não estragou nada, ai, espero que não. Ou como diria a minha avó, eu borrava a minha cara com merda.